procurei fazer mais do que procurar desculpa por não ter feito. Hoje, para mim, é uma vitória estar aqui falando, dialogando, porque eu sempre tive muita vergonha em relação a isso. Bate palma quem merece. Eu quero impactar, eu quero deixar um legado. Como é que eu ajudo? Como que eu posso fazer algo para contribuir com esse mundo? Falta muito ainda. Mas a gente está com a rap aqui aprendendo muita coisa. Parei de tentar fazer tudo ao mesmo tempo e eu saí do piloto automático. Parei de ter medo do que os outros vão achar sobre a minha opinião. Então eu percebi que eu tinha que dar um stop nessas situações. Que Deus possa continuar iluminando cada um de vocês e que vocês possam multiplicar isso aqui.